Saudações e boas-vindas a você, viajante. Parece estar saudável e com energia. Estamos felizes em ter você aqui. Beba uma caneca de hidromel na taverna. Ou melhor, duas. Guardaventos é um território generoso e você é uma pessoa bem-vinda aqui. Ah, droga. Eu sabia que isso estragaria o dia. Muito bem, vejamos. Sim, sim, a corrupção está piorando. Estamos todos perdidos, etc. e tal. Nunca são boas notícias, não é mesmo? A montanha arruinada voltou a jorrar corrupção também. Vai ser um dia e tanto. Devia ter escutado aquele velho tolo anos atrás. Bom, águas passadas. Um velho eremita que apareceu décadas atrás, delirando sobre a corrupção. Acho que sabia de alguma coisa. Ouvi dizer que foi na direção de falésias do monarca. Fica de olho nele se um dia passar por lá. Sim, a montanha arruinada. Felizmente está do outro lado da ilha, mas claramente significa que a corrupção está se espalhando. O relatório do Vigia Faed apenas reforça isso. Acredito que você seja quem ele menciona aqui. Oh, você é bem valente pelo relato de Tahir. Então que venha a corrupção. Vamos comê-la no almoço. Sinta-se em casa em Guardaventos, camarada. Leve esta mensagem à magistrada Corrapati. Depois, vá tomar uma na taverna. Olá, Guardaventos te dá as boas-vindas. É sempre um prazer receber um hóspede, ou até mesmo um novo residente. Vejo que tem uma mensagem em suas mãos. É o relatório do Vigia Faed? É gratificante saber que Tahir está bem. Espero que ele retorne em breve. O Supervisor Dot já viu este relatório, então? Acredito que deve estar lubrificando sua armadura, pronto para entrar na batalha imediatamente. Se for verdade que a corrupção está se espalhando rapidamente, então precisamos nos preparar. Mas vamos com calma, um passo de cada vez. Tenho certeza de que muita coisa. Mas por enquanto, deveria se cuidar. Deve estar sofrendo de exaustão. Vá até a estalagem e dê entrada lá. Explore a cidade. Retorne quando tiver terminado. Estarei aqui.
A Brisa do Sul lhe dá boas-vindas. Que as brisas mais gentis estejam com você. Gostaria de dar entrada? É um prazer. Olha, isso foi mais rápido do que eu esperava. Nem tente me dizer que descansou de verdade. Mas você já é uma pessoa adulta. Pode decidir quando e onde vai ficar à vontade. Agora você é residente oficial de guarda-ventos, seja temporariamente ou não. E isso quer dizer que você precisa se familiarizar com o assentamento. Sugiro que comece visitando o entreposto comercial. Confira também o espaço de armazenamento que reservei para você. Depois disso, acredito que vamos colocar você para trabalhar. Isso foi fácil, não foi? Sinta-se à vontade para guardar o que quiser aqui em guarda-ventos. Guardaremos em segurança. Qualquer mercadoria comercial também é sempre bem-vinda. Pelo visto, o supervisor Dot gostou muito de você. Ele já quer que você faça parte de seus grandes planos para o assentamento. Ah, eu acho que sim. Às vezes, simplesmente sentimos que estamos no lugar certo. Pode ser o clima, uma determinada oportunidade, ou até mesmo as pessoas. No meu caso, são todas as opções. Eu pertenço a esse lugar, se é que faz sentido. Suspeito muito que seja sobre beber ou se preparar para a batalha. Ele pediu para ver você. Eu ia pedir para tentar mantê-lo na linha, mas acho que seria em vão. Aí está você. É hora de trabalharmos, camarada. O assentamento de guarda-ventos não vai se defender sozinho. Você e eu? Vamos formar uma bela equipe. Eu resolvi juntar recursos, suprimentos e tudo mais que a gente possa precisar. Quando a corrupção chegar, estaremos bem preparados para ela. Ah, esse é o espírito. Vamos começar com as matérias-primas. Madeira, pedra e couro cru. Colete o que puder e, em seguida, refine tudo em uma de nossas oficinas. É um trabalho bom e honesto. Eu gostaria de poder ir com você.
Estamos começando a estocar mesmo alguns suprimentos aqui, não é? Nunca são demais. E isso vale pra tudo. A partir de agora, colocaremos pedidos de suprimentos no quadro de projetos. Visite ou venha falar comigo. E se quiser cuidar de algum pedido, vá em frente. A partir de agora, colocaremos pedidos de suprimentos no quadro de projetos. Visite ou venha falar comigo. E se quiser cuidar de algum pedido, vá em frente. Isso é que é ser um verdadeiro guerreiro. Materiais de construção são uma coisa, mas aço e couro, lâminas e chapas, esses são materiais de verdade. De fato, camarada, devemos pedir ao artífice Coteran que acenda as forjas imediatamente. Perfeito, perfeito. Sandris é um dos melhores ferreiros de Eterno. Tenho certeza de que vocês dois vão se dar muito bem. Fogo nessas forjas! Fale com o Sandris. Ele com certeza vai estar andando perto da forja. Se já não estiver trabalhando duro. Olá! Deve ser de você que Dot vem falando nos últimos tempos. Ele contou seus feitos heróicos. Ele não consegue parar de falar de você, literalmente. De qualquer forma, ele disse que ia mandar você até mim. E, bom, aqui está você. Só pra ficar claro, Miklos tem boas intenções. É que ele é do tipo que fala mais do que faz. Por mim, tudo bem, já que eu sou exatamente o oposto. Sim, ele diz isso com bastante frequência. Aparentemente alheio ao fato de que eu sempre mantenho o fogo aceso. Ah, de qualquer forma, vamos começar com algo simples.
Tente apenas forjar uma espada de ferro. Eu vou te dar o minério. Vamos ver o seu trabalho aqui. Impressionante! Que impressionante! Ou você já fez isso antes, ou tem um talento especial para esse tipo de coisa. Espero ver você pela forja com mais frequência agora. Pode usá-la quando bem quiser. Não podemos desperdiçar habilidades como as suas. Antes de sair por aí, deveria encontrar a sobrevivencialista Karsatin. Embora morrer não seja necessariamente permanente e eterno, isso pode ser meio doloroso. Ela pode te instruir com maior clareza sobre como evitar isso. É o tipo para evitar que você congele ou morra de fome na selva.
Ser congelado vivo é particularmente desagradável. Fala com a Karsatin. Ela raramente está aqui. Ora, ora. Aí vem outro turista. Tô cheia de todos nesse assentamento, esperando que eu os mantenha seguro. Não é meu trabalho. Olha, eu não quero ser rude, mas a sobrevivência aqui nem sempre é garantida. Seja lá fora ou aqui dentro, pessoas morrem. Ou pior, tornam-se corrompidas, perdidas. Estamos todos sujeitos a isso. Por quê? Há muitos motivos. Para começar, é um lugar em que você pode descansar e confeccionar suprimentos. E talvez o mais importante, se você morrer, é um lugar conveniente para ressuscitar. Veja, com toda essa conversa sobre a propagação da corrupção, me parece que estar seguro é coisa do passado. Quer dizer, o que você vai fazer se esse assentamento... Então vai ter ainda mais problemas. Quer dizer, talvez você tenha o que é preciso, talvez não. Bom, vamos descobrir. Que tal você ir até lá, acampar e caçar um dos covis de lobo locais?
Thank you.